Oi, gente. Hoje eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês as comprinhas que eu fiz esse ano na Shopee. E tudo que eu for mostrar para vocês aqui, eu vou deixar o link na descrição. Beleza? Então vamos lá. Primeira peça que vou mostrar para vocês é um pouquinho íntima, mas tudo bem porque eu ainda não usei, tá? Foi essa calcinha aqui. De renda azul. Não fui eu que escolhi a cor veio a cor é aleatória, é a pessoa que envia que vai escolher a cor. Ela é de renda, tá? Bonitinho e tal, tem um forrinho aqui embaixo. Tem um forrinho aqui embaixo. E eu paguei 50 centavos nessa calcinha aqui e demorou 21 dias pra chegar aqui em casa. Eu comprei ela numa promoção relâmpago que teve na Shopee. Por 50 centavos, ela até que parece ser bem boa, mas eu ainda não usei, então. Isso aí. Próxima coisa foi essa escova aqui, que eu também comprei numa promoção relâmpago. Eu paguei R$1,49 nela e demorou 8 dias para chegar. Eu não achei grande coisa não, tá? Mas eu acho que garra um pouquinho, eu não sei. Eu não sei. Não parece ser muito boa, mas 1,49 eu tava esperando o quê também, né? Chegou também. A cor também vem aleatória, você não dá pra escolher a cor quando você compra. A minha veio nesse roxinho, não sei se dá pra você ver, mas veio nesse lilazinho, lavanda. E é isso. Outra coisa que eu comprei, vocês vão reparar que eu comprei bastante coisinha pra unha esse ano. Foram essas bases e essa cerinha da Top Beauty. Eu comprei duas bases de concreto. De concreto é bom, né? Duas bases concreto da Top Beauty. E essa aqui, fermento, também na Top Beauty. E abençoada cerinha, também na Top Beauty. Esses quatro aqui eu comprei na mesma loja. Vamos lá. Cola. A base concreto. Eu paguei R$5,39 cada, eu comprei duas, tá? A base fermento, eu paguei R$5,57, comprei só uma. A abençoada cerinha, eu paguei R$5,75. Deu R$22,10 tudo, não paguei frete e demorou 9 dias para chegar aqui em casa. Eu vou postar um vídeo essa semana, começando o meu tratamento com a base concreto. E vou postar quarta-feira esse vídeo, então liguem o sininho, tá? Não se esqueça de vir aqui conferir. E daqui um mês eu vou mostrando pra vocês o resultado. Até agora eu só usei uma vez, então não posso falar muito sobre as bases. E essa cerinha aqui, ela é assim. Ela tem um cheiro de cravo muito forte, muito forte. Eu não gostei, porque eu odeio cravo. Eu não gostei do cheiro. Então, eu passo na cutícula e depois eu jogo um perfume por cima ou algo do tipo, porque eu realmente não gosto do cheiro. Infelizmente, o cheirinho é de cravo. Então, se você não gosta de cravo, realmente não gostar, não aconselho comprar. A não ser que faça como eu faço, né? Jogar um perfuminho depois, porque ele hidrata bem. E tem que usar, se eu não me engano, umas 2 vezes por dia.
O próximo item foram essas duas canetas aqui, normal, tá? Preta, de coração. Olha só que coisinha linda, gente. Ah, não tem como. Eu paguei R$5,99 em cada caneta, tá? R$5,99 cada. E demorou 3 dias pra chegar. Aqui. É só rodar. É só rodar. De boa, muito linda, tá? Maravilhosa, perfeita. Logo assim que acabar, eu vou comprar mais. Que é muito linda e escreve super bem. Voltando para as unhas, eu comprei esse top coat aqui. Não sei falar o nome da marca. Não faço ideia, mas vocês estão vendo aí. Eu paguei R$13,71 nesse top coat. E ele levou 7 dias para chegar aqui em casa. Eu já usei ele algumas vezes e realmente ele é muito bom mesmo. Ó, ele é assim, transparente, né? Óbvio, porque você passa ele na unha depois que a unha tá pronta, desenhada e tal. Você passa ele e depois seca na cabine de luz, que eu também comprei e vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Agora, esses quatro aqui eu comprei na mesma loja na Shopee. E vamos lá. Esse aqui é um spray bactericida pra espirrar na unha antes de começar o. Pra limpar a unha, né? Antes de você começar a fazer a unha, passa isso aqui. Ele tem um cheiro maravilhoso. No malzinho, spray, ó. E tem um cheirinho meio doce, chiclete, eu não sei. Mas é um cheiro muito bom. E ele custou R$7,30. Ainda nessa loja, eu comprei essa lixa aqui. Esse lado aqui é pra polir a unha. E esse aqui é um lado mais grossinho. Pra dar aqueles arranhõezinhos, sabe? Quando você vai fazer a unha. Quando você vai fazer alongamento de unha, geralmente elas passam esse lado mais grosso pra fazer uns arranhões. Pro produto pegar melhor. Me corrijam se eu estiver falando besteira. Mas foi isso que eu observei. Mas eu comprei mais porque é rosa e porque eu queria a parte de polir. Também comprei essa espátula aqui. Ah, gente. A lixa custou R$2,10, tá? Esqueci de falar. Essa espátula aqui custou R$5,49. Ela tem esse ladinho aqui para empurrar. E esse aqui, que eu não sei muito bem para que que serve. Eu uso mais é para limpar os cantinhos mesmo. E custou R$5,49. E ainda nessa loja, eu comprei essa mini cabine aqui. Ó, que bonitinha, rosinha. Aí você puxa aqui. Cadê? Puxa. Você puxa aqui. Aí ela fica em pezinho assim, você coloca a sua unha aqui. Ela vem com um cabinho, mas não vem com a fonte. Então, tem que usar a fonte do celular ou algo do tipo. E ela não é recarregável, ela só liga se estiver no fiozinho, tá? E acreditem ou não, essa cabine aqui custou R$ 8. Apenas R$ 8. E demorou 7 dias para chegar esses quatro produtos que eu mostrei para vocês. O total foi R$ 22,89 os quatro produtos juntos. Vamos lá, outro produto que eu comprei. Foi essa escova aqui da Rica. Da Rica. Ela é muito boa, gente. É muito boa mesmo. Pena que não tem outros desenhos. Não tem. Não tinha outras cores. Só tinha essa cor aqui. Eu queria rosa ou. Sei lá, alguma coisa de oncinha aqui. Mas, talvez eu compre alguns adesivos pra colocar aqui, porque eu sou dessas. Essa escova aqui. Custou R$21,99 e demorou 10 dias para chegar aqui em casa. Ela é muito maravilhosa, tá? Tem essas bolinhas aqui,
Que na hora que passa na raiz, gente, ai. Parece que tem alguém fazendo carinho, sabe? Ai, preciso pentear o cabelo. Não arrebenta o cabelo. Eu não senti que arrebenta o cabelo. Sério. Muito boa mesmo. Ela é macia, sabe? De usar. É muito boa. Muito boa mesmo. Super recomendo. E também comprei essa piranha aqui. Brigadeira, piranha, não sei como vocês chamam. Paguei R$4,50 nela, tava na promoção. Demorou 22 dias para chegar aqui em casa. E veio da China. Ela é muito boa, ela é bem firme. Muito boa mesmo, bem gostosinha de usar. Então, no início do ano eu falei: vou emagrecer, vou começar a caminhar. Comprei um tênis. Porque eu não gosto de tênis. Eu odeio tênis do fundo do meu coração. Me julguem, pode me julgar. Não gosto de tênis. Eu não tinha um tênis pra caminhar. Então, eu comprei esse aqui, tá? Bem de boinha, rosinha, claro. Amo rosa, acho que dá pra perceber. Tamanho 34, 33, 34, que é o tamanho que eu uso. Dessa marca aqui, que eu nunca ouvi falar. Eu comprei porque era barato mesmo. Eu paguei R$ 45 nesse tênis aqui. E ele levou 9 dias para chegar aqui em casa. E eu achei ele bem confortável, achei bem gostosinho. Só que eu não usei muito, né? Eu fiquei, eu acho que 2 semanas caminhando, tentando dar uma corridinha. E falei: ah, tá bom, né? Ano que vem eu volto. Aí começou o frio, começou a chover, eu falei: ah, deixa pra outro dia. Mas eu vou voltar, tá, gente? Eu vou voltar que eu preciso emagrecer urgente. Outra coisa que eu comprei foi essa tábua aqui, de corte. Também sujinha, tá, gente? Desculpe, não vou. Ela tá no plástico ainda, porque foi presente, tá? Eu comprei essa tábua aqui de presente para o meu pai, que é flamenguista. E adoro um churrasco, então. Eu paguei R$ 99,90 nessa tábua e chegou em 7 dias. Olha, ela é bem grossa. O trabalho aqui dela é muito lindo mesmo. É bem pesadinha, bem pesadinha. É isso, eu não sei se fica riscos nela, nada disso, porque meu pai não abriu ainda. A gente ainda tem que estrear, acho que eu vou estrear ela no Natal. Mas ele adorou, então é o que importa. Gente, outras coisas que eu comprei pro verão foi essa boia aqui pra copo. Ela custou R$ 5,99 e demorou 6 dias para chegar aqui em casa. Ela é igual uma boia normal, só que mini. Sabe? Calma aí. Aí você põe o copo aqui em cima e deixa flutuando na piscina. Mas eu já usei ela, tá? Ou vocês usem com um copo com tampa, sabe aqueles que vem com tampa, canudo e tal. Ou só usem quando tiver só adultos na piscina conversando, porque qualquer coisinha ele vira, tá? Mas é uma gracinha, é lindo pra tirar foto. E eu não me arrependo de ter comprado. Outra coisa que eu comprei foi esse globo aqui, que eu comprei para decorar o meu quarto aqui na prateleira. Prateleira? Qual o nome disso, gente? Para decorar isso aqui. Depois, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Ele. Minha mão não é muito grande, tá? Ele é desse tamanho aqui. Ele é de material bem firmezinho, tá? Ó. Custou R$ 17,90 e demorou mais ou menos uns 5 dias para chegar. Gente, outra coisa que eu comprei foi um relógio. Mas não é qualquer relógio. É um relógio de Halloween. Olha isso, que coisa mais linda! Eu paguei R$ 16,99 nesse relógio e ele levou 6 dias para chegar aqui em casa. Ai, gente, isso é tão perfeito. Ele é tão lindo, maravilhoso.
Eu vou deixar o link da loja aqui, mas ele só tinha um, tá? E eu comprei esse último um, esse único um. Eu comprei, é meu, ele é maravilhoso. Mas ainda assim eu vou deixar o link da loja aqui, porque o vendedor é muita gente boa. E quem sabe ele não consegue arrumar mais, tá? Mas é isso. Outra coisa que eu comprei, gente, foi essa bolsa aqui. Olha isso, que coisa maravilhosa. Eu paguei R$ 55 nessa bolsa. E não é só uma bolsa, é um kit. Então, vem essa bolsa aqui por R$ 55, tá? Vem aquela bolsa grande, essa bolsa aqui, ó. Puxa aqui, abre aqui. Bolsa está aqui. E também vem essa bolsinha de mão ou carteira, tal. Que é assim. Por R$ 55, gente. Ai, maravilhoso. Tinha outras cores, tinha preto, caramelo. Então, gente, por R$ 55 veio essas três bolsas aqui. E demorou 7 dias para chegar. E por último, mas não menos importante, eu comprei um vestido. Eu tinha um casamento para ir, eu queria um vestido novo. Então, comprei esse vestido aqui, gente. Ai, meu Deus. Ele é muito perfeito. Eu vou deixar a foto dele passando aqui, tá? Porque assim não dá pra mostrar direito mais. Ele é longo. Tem uma fenda aqui, que fica na perna esquerda. Ele tem um decote. E o decote dele é estruturado, sabe? Tem um ferrinho aqui que deixa no lugar. Então, não vai ficar saindo do lugar, sabe? Vai ficar lá certinho. E ele é de amarrar nas costas. Gente, esse vestido é muito perfeito, muito perfeito. Ele veio bem grandinho e como eu sou baixinha, né? Eu tenho 1,49 de altura. Eu tive que mandar pra costureira pra fazer a barra. Ficou perfeita a barra. Ficou muito boa. E esse vestido aqui custou 71. Agora que passou o susto. Esse vestido aqui me custou R$ 71,99. Demorou 7 dias para chegar aqui em casa. Eu comprei ele no tamanho M, tá? Eu visto 38, tamanho 38. E ficou perfeito. Sabe, aqui no busto, aqui na cintura, ficou perfeito. Só a barra mesmo que eu tive que fazer, mas é porque eu sou baixinha. Então, foi isso, gente. Provavelmente eu comprei mais coisas que eu não vou lembrar agora, então qualquer coisa, se vocês gostarem, eu faço uma parte 2, tá? E lembrem de deixar o like, se inscrever, ativa o sininho para vocês receberem a notificação dos próximos vídeos. Os vídeos aqui no canal vão sair toda segunda, quarta e sexta. E de vez em quando eu vou soltar um short por aí, alguns vídeos curtinhos também, sem ser short, sabe? E é isso, gente. Um beijo e até a próxima. Tchau!